Olá pessoas, eu sou o Schwarza e bem-vindos a mais um Polygon Pocket. No Polygon Pocket de hoje eu vou falar de cinema. Preparados aí? Então vamos lá! Recentemente eu peguei os livros da série Harry Potter para ler, sim, eu estou atrasado, e curti muito a história. E um personagem que eu gostei bastante foi o Dumbledore. Então pensei, porque eu sempre fico pensando essas coisas, quem ganharia uma disputa? Dumbledore ou outro mago famoso dos livros, o Gandalf? Lembrando aqui que teremos alguns spoilers das duas franquias. Tá certo que muitos falam que o Dumbledore é uma cópia do Gandalf, mas o assunto hoje não é esse. Quero saber qual dos dois venceria em uma disputa de poder. Então, primeiramente, vamos analisar o poder dos magos. Começando pelo Dumbledore. O Dumbledore é um grande feiticeiro da Ordem de Merlin. Primeira classe, foi professor de transfiguração e mais tarde diretor de uma escola de magia e bruxaria de Hogwarts. Alvo Dumbledore foi considerado o feiticeiro mais poderoso de seu tempo, dotado de conhecimento, de diversas áreas de magia e de grande inteligência. Dumbledore era conhecido por ter um lendário poder, mas sucumbiu pela maldição de um anel. Agora o Gandalf. Gandalf, o cinzento, foi descrito por Tolkien como um espírito angelical, uma espécie de semideus, no livro Silmarillion. Um dos magos mais poderosos, que junto com outros foram escolhidos para ajudar a Terra-média, esses magos não foram com todo seu poder e esplendor que tinham lá em Valinor, onde são imortais e tiveram que vir à Terra-média em formas mortais. Durante a saga de Gandalf na Terra-média, ele não usa seus poderes contra os inimigos, uma vez que sua missão é apenas aconselhar os humanos. Gandalf já ganharia Dumbledore logo de cara por ser um semideus, mas usaria o fato de que, quando ele está na Terra, ele não usa todo seu poder. Mas mesmo assim, ele se torna um mago branco. Por outro lado, Dumbledore tem a varinha das varinhas, o que o torna muito poderoso. Se formos analisar direito, na Terra-média a magia é algo muito mais sutil. Não existem bolas de fogo e etc. Então Dumbledore estaria ganhando, pois ele se mostra capaz de fazer magias mais poderosas. Gandalf já é um melhor guerreiro do que mago, na verdade. Já que Gandalf vive num mundo mais cruel, com perigos muito maiores do que o mundo onde vive o Dumbledore. Então eu daria, pelo poder mágico, um ponto aqui para o Dumbledore, pois com o Gandalf estando na Terra, ele teria um poder mágico muito maior que ele. Mas Gandalf empataria na categoria sábio, pois Gandalf tem 3 mil anos de idade, enquanto Dumbledore tem 150. O que seria uma grande vantagem para o mago do Senhor dos Anéis, e vivendo em um mundo mais hostil, mais sábio e experiente em batalhas, ele se tornaria. Então aqui ele acabaria empatando com o Dumbledore 1-1. A batalha mais memorável que Gandalf teve foi contra um Balrog, um grande monstro presente na Saga do Anel. Ele derrotou esse monstro, mas acabou se sacrificando na batalha. Lógico, depois ele voltou com o Mago Branco. Já Dumbledore teve sua luta mais épica contra Voldemort, um ser muito mais poderoso do que um Balrog, na minha opinião. No cinema, a luta entre eles foi equilibrada, e Voldemort se retira por falta de tempo. Já no livro, o vilão foge de medo de ser morto pelo mago, percebendo o tamanho do poder de seu oponente. Então aqui, por causa da magia, novamente fica mais um ponto para o Dumbledore. E enfim, quem ganha essa disputa, na minha opinião, é o Dumbledore, pois ele parece ser conhecedor de mais habilidades mágicas que o Gandalf. Numa guerra, Gandalf se daria melhor, por ser um guerreiro acima de tudo. Ele praticamente liderou a batalha contra Sauron. Mas falando em disputas mágicas, eu acho que não tem como. É uma escolha bem difícil, mas eu fico com o Dumbledore. E por falar em Harry Potter, temos uma postagem diferente no nosso site. Minha querida esposa ensina a fazer biscoitos das Relíquias da Morte, que não vai te salvar de Voldemort, mas irá matar sua fome. O link estará na descrição. Enfim, esse Polygon Pocket vai chegando ao seu final. Se você gostou desse vídeo, clique no gostei aqui desse lado. Uau! Se você gosta do conteúdo que nós fazemos aqui no YouTube, nos siga nas redes sociais. Nós temos uma página lá no Facebook e também temos contas no Twitter que estão aqui embaixo para você nos procurar e nos seguir. E se você gosta de cultura pop, se você gosta de cinema, quadrinhos, vá no www.poligonautas.com, que é o site dos Poligonautas, que é atualizado a toda hora, todo momento e todo instante. Enfim, Poligonautas, vou ficando por aqui. Um grande abraço e hasta!